noites desses meses, desse mês agora, no, que estaremos na campanha de Daniel, estaremos comendo pão, bebendo água, para que Deus venha nos fortalecer. Porque o inimigo ele vai querer se levantar, mas ele vai cair por terra, em nome do Senhor Jesus. Amém? As ovelhas que já fizeram um propósito profético por vocês, a partir de agora você faz pela sua família. Cobre toda a tua família debaixo da bênção. Amém? Vamos orar, ovelha querida. Deixa sua agenda, caderneta, a sua folha de papel perto de você aí, como a minha está aqui do meu lado. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, nesse momento, Pai, nós entramos na Tua presença. Olha, meu Deus, para todos os Teus filhos e filhas que estão aqui agora comigo orando e todos que irão entrar aqui em algum momento do dia pela primeira vez. Pai, neste segundo dia desta campanha de Daniel, eu quero declarar, meu Deus, ouça a nossa oração, ouça, meu Deus, os nossos pedidos. Eu sei que no mundo espiritual existem muitas bênçãos, meu Pai, que pertencem à Tua filha, que pertencem ao Teu filho. Está existindo, meu Deus, uma batalha, uma luta para que essas bênçãos não venham ser liberadas. Existem bênçãos que estão retidas, mas eu acredito, eu creio, que irá para as mãos, virá para as mãos da Tua filha, virá para as mãos do Teu filho. Senhor, que o Senhor possa enviar o Teu arcanjo, assim como aconteceu com Daniel, meu Pai. Que o Senhor enviou o Teu arcanjo Miguel para, meu Deus, que a vitória chegasse na mão de Daniel. Eu acredito com toda a minha fé. Meu Deus, que esses 21 dias, meu Pai, vai acontecer um reboliço. Os céus já estão se movendo, já estão se movimentando, e a vitória será da Tua filha, do Teu filho. Meu Deus, dá força para que eles consigam ir até o final deste propósito, e no final desta campanha, meu Deus, eu acredito com toda a minha fé, meu Pai. Eu orando aqui, eu sinto a confirmação que bênçãos serão liberadas, bênçãos chegarão até as mãos da Tua filha, bênçãos que já foram liberadas, mas estão retidas, bênçãos, meu Pai, na vida sentimental, na vida financeira, na vida familiar, em todas as áreas. Abra suas mãos assim e diga assim: eu creio que todas as minhas bênçãos, respostas de orações antigas que eu já fiz, virão para as minhas mãos. Feche a mão e diga assim: virão para as minhas mãos, em nome do Senhor Jesus. Pegue o seu caderno, pegue a sua caderneta ou folha de papel, levante para o céu. Diga assim: meu Pai, mais uma vez, eu te apresento o meu pedido de oração e eu acredito que assim como Daniel obteve a vitória e a resposta, eu também tomarei posse da minha bênção, da minha vitória, em nome do Senhor Jesus. Agora eu quero que você feche os seus olhos, incline a sua cabeça e ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, o poder, a honra, a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz: amém. Diga glória a Deus. Amém. A vitória é sua. Você vai conseguir até o fim. Minha ovelha querida, antes de você sair, escuta com bastante atenção. Hoje, eu quero que você pare agora aí, não deixe de fazer isso, até você que está pela primeira vez. Eu quero que você pegue esta oração e compartilhe com uma pessoa que você sabe que não está na corrente de oração. E você manda, além de compartilhar, manda uma mensagem para ela e diga: eu escolhi você para enviar esta oração.
Você foi a única pessoa que eu escolhi hoje para enviar essa oração. Eu quero que você ouça. Quando ela receber essa oração, quando ele ouvir, ela ouvir, a bênção do Senhor virá sobre a vida dela. E Deus te abençoará mais ainda. Porque quem planta o bem, colhe o bem. Amém? 18 horas nós voltamos. Tá bom? Eu já te disse que te amo hoje. Te amo, ovelha querida. Um beijo. Fique debaixo da bênção.